Coragem não é a ausência do medo, e sim a decisão de enfrentá-lo. Todos nós temos medos e hesitações. Contudo, não devem ser superiores à nossa fé em Deus e em Sua santa e bendita palavra. Quando nossa fé se torna maior que nossas dificuldades e batalhas, aí sim, estamos preparados para repetir e viver três grandes frases bíblicas que nos são muito importantes, tanto em nossa marcha rumo aos céus, quanto na realização de todos os nossos sonhos terrenos, que são: tudo é possível ao que crê. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Não há nada impossível para Deus. Antes de você desistir, medite nisso.